Gente, olha só o que o meu irmão deu de presente para mim lá do Chile. Olha, de lembrança, né? Esse lhama aqui, esse lhama, que é feito de amigurumis, bonequinhos de crochê, né? Quem não conhece. E esse chocolate Toblerone, que não se acha aqui no Brasil. Bota aberto porque a mãe tirou metade preta e substituiu pelo branco, já que ela não gosta. Então, esse é o vídeo, espero que tenham gostado. Beijo.